Muito bem, senhoras e senhores, retomando os trabalhos do Brasil Export, mais uma vez agradecemos a todos que nos acompanham presencialmente aqui em Brasília e a você que nos acompanha online em todo o Brasil e também no exterior. Nós vamos dar início agora ao painel 4, o último painel do Brasil Export 2021, com o seguinte tema: desafios logísticos e de infraestrutura no Brasil para o setor produtivo. Convido para vir ao palco para a sua apresentação o almirante Murilo Barbosa, conselheiro nacional do Brasil Export. Também convido para vir ao palco para a sua moderação o senhor Ricardo Falcão, conselheiro nacional do Brasil Export. Também teremos a participação online da senhora Nadir Moreno, presidente da UPS Brasil. O senhor Clítio Beck Van Burgenhall, diretor de Relações Governamentais da Cargill. E a senhora Silvia Krieger Pella, gerente executiva de Planejamento, Inteligência de Negócios e Performance da Suzano. Com a palavra, o almirante Murilo Barbosa. Boa tarde a todos. Se a gente olhar o logo do Brasil Export, a gente vê logo embaixo o Fórum Nacional de Logística e Infraestrutura Portuária. O tema do nosso. No nosso painel é desafios logísticos e de infraestrutura no Brasil para o setor produtivo. Então, eu entendo que esse nosso último painel é o painel temático do nosso evento, entendeu? Porque nós vamos tratar exatamente dos aspectos que motivaram a existência do Brasil Export. Inicialmente, eu queria cumprimentar o Fabrício e o Campos pela formatação de mais um exitoso encontro do Brasil Export aqui em Brasília, o segundo que acontece aqui. Foi extremamente produtivo, painéis interessantíssimos. E também queria agradecer o convite para estar aqui fazendo essa apresentação desse painel que eu considero realmente extremamente relevante para o nosso segmento logístico. A CNT publicou em 2016 um estudo onde ele havia, numa pesquisa encomendada, constatado que 12,7% do PIB brasileiro era relativo a custos logísticos, enquanto nos Estados Unidos, nesta mesma época, era de 7,8%, uma diferença gritante em relação ao que nós gastávamos entre custo logístico. Nós temos que trabalhar fortemente para esta redução. Eu não consegui nenhum estudo mais recente sobre isso, com essa análise, mas os números eu acredito que não devem ter mudado muito. Somos um país de commodities, produtores, somos um país produtor de commodities. Quer gostemos ou não, eu sei que, de vez em quando, eu participo de alguns outros fóruns, mais aí envolvendo a AEB, envolvendo a CNI, onde há uma lamentação profunda de o Brasil não ser um exportador de produtos acabados, de manufaturados. Mas o que nós temos hoje de realidade, e somos excepcionais na produção de commodities, é isso, e é o que tem dado sustentabilidade econômica ao país. Então, nós temos que realmente trabalhar nisso. Qual é a nossa grande desvantagem em relação a isso? É que a commodity é barata, ela não tem o valor agregado de um produto industrializado. Então, nós temos que ter ganhos formidáveis na logística para ser competitivos. Quais são as nossas principais commodities? Nos grãos, no agronegócio, grãos e celulose, nós somos hoje somos referência a nível mundial
na soja, na exportação da soja e no plantio do milho e na exportação, na celulose, em todos os seus modos, modelos. Somos referência em minério de ferro, conseguimos ser competitivos na China, mesmo tendo um grande competidor a meio do caminho, com metade da distância. Nós temos o exemplo da Vale e de outros produtores de minério, exportadores de minério, que conseguem chegar lá do outro lado do mundo extremamente competitivos. Recentemente, iniciamos também uma grande exportação de petróleo. A nossa exploração do pré-sal, a nossa tecnologia de exportação, de exploração do pré-sal, trouxe mais um grande produto de exportação brasileiro, que é o nosso petróleo, petróleo de alta qualidade, com baixo teor de enxofre, que está sendo procurado pelo mundo inteiro. Então, nós temos que explorar muito esse modelo. Somos eficientes na produção, mas pecamos ainda na logística e na infraestrutura. Quando nós analisamos alguns dados publicados recentemente pelo Fórum Econômico Mundial, eles continuam não nos trazendo muito otimismo em relação à redução de custos logísticos. Vejam, senhores e senhoras, o seguinte: o ranking mundial de competitividade, em 2012, o Brasil estava na 48ª colocação. Em 2019, outro dia, nós já estávamos na 71ª. Perdemos mais de 20 posições. Seguindo na mesma tendência, no ranking da infraestrutura, nós éramos 70º em 2012, caímos para 78º em 2019. Então, nós vemos claramente que a competitividade tem uma relação direta com a infraestrutura e com a logística. Temos um dado para nós que trabalhamos no segmento portuário extremamente honroso, que na eficiência dos serviços portuários, desse mesmo ranking feito pelo Fórum Econômico Mundial, nós éramos o 135º em 2012 e em 2019 éramos 102º. Melhoramos mais de 30 posições. Mas isso aí não é só de infraestrutura e de logística. Envolve também a atuação dos agentes públicos e outras coisas. Mas já é um número bastante significativo para nós. Melhoramos muito na eficiência portuária. Isso foi demonstrado, obviamente, ano passado, em ano de pandemia, onde o segmento portuário não causou nenhum gargalo, nenhum constrangimento à exportação brasileira quando foi necessária. Isso foi extremamente importante ano passado. Então, eu queria saudar aqui os nossos debatedores que estão online. Eu imagino, não sei qual é a sequência que eles serão chamados. Tem uma sequência? Você vai chamar? Ah, então eu vou passar então a palavra aqui para o nosso moderador, Ricardo Falcão, presidente do CONAPRA, para fazer a chamada dos nossos debatedores. Obrigado. Obrigado, Almirante Murilo. Obrigado pelas palavras, pela introdução. Boa noite a todos, boa tarde, né? Já boa noite quase. Nós temos três grandes operadores logísticos, três grandes empresas que têm seu representante que vão entrar agora. Eu vou, para cada uma delas, apenas ler pequenos trechos que foram publicados recentemente, exatamente sobre o tema de que elas vão tratar, apenas para estimular esse debate e, com isso, eles poderem desenvolver. Pela ordem que me passaram aqui, dos que estão online, o primeiro vai ser o senhor Clitio Bax van Bugenholt, diretor de Relações Governamentais da Cargill. Clitio, está online aí? Opa! Então, vamos lá. Publicado no site da própria Cargill, os resultados financeiros da Cargill em 2020, encerrado em 31 de dezembro, indicam receita operacional líquida de 68,6 bilhões com 918 milhões investido no Brasil neste ano. Abre aspas, o cenário externo com a desvalorização do câmbio e aumento do preço das commodities favoreceu a nossa operação. Mas o mais importante, a Cargill alcançou resultados expressivos no Brasil com a ajuda de nossos profissionais qualificados, cuja saúde e segurança eram nossas principais prioridades
ao nos unirmos ao resto do Brasil para enfrentar os desafios da pandemia da Covid-19, disse Paulo Souza, presidente da Cargill no Brasil. Mantendo-nos fiéis ao nosso valor de colocar as pessoas em primeiro lugar e buscar a segurança de todos, fomos capazes de manter a produção funcionando com segurança, sem interrupções significativas no sistema alimentar. Nosso investimento nos últimos 5 anos de R$ 3,7 bilhões em operações, modernização e manutenção também nos posicionaram para administrar com resiliência as cadeias de suprimentos para manter a posição do Brasil como um dos maiores produtores de alimentos do mundo. Então, eu acho que para falar sobre desafios de logística, acho que não tem ninguém, acho que não tem um grupo tão qualificado quanto a Cargill e os outros. Então, passo a palavra para o Clício. Clício. Tá? Desculpe, agora não estou mudo. Pensei que já tinha clicado. Tenho 10 minutos, então serei objetivo. De fato, a Cargill tem uma operação grande no Brasil, disputa a liderança do volume exportado de grãos do país, e depende, obviamente, em função de onde está a produção, né? Que é no Centro-Oeste, majoritariamente, além de pontos espalhados aí no Nordeste e Sul-Sudeste, de logística, né? O que eu aprendi ao fazer uma monografia acadêmica há muitos anos atrás sobre transporte hidroviário é que cada um que olha um pedaço da nossa logística diz: olha, como somos pobres na exploração das hidrovias, né? Como temos infraestrutura portuária insuficiente, né? As nossas ferrovias pararam no século passado. Mas a verdade é que o Brasil é carente de todos os tipos de infraestrutura logística. Se não for na quantidade ou na extensão, é na qualidade, no caso das rodovias. E todo esforço que tem sido feito tem melhorado, mas está sempre atrás da demanda, né? País ultradesenvolvido pode botar um vetor de logística como política de desenvolvimento de uma região. Um país já desenvolvido e competitivo vai colocando logística conforme a demanda, né? E nós não, nós estamos sempre atrás, a demanda está sempre empurrando, né? Você instala o terminal portuário e conta com aquela estrada BR-163 que fica pronta com 15 anos de atraso. Você tem que fazer uma solução para aquilo funcionar, né? Finalmente, o governo, com 20 anos de atraso, faz as reclusas de Tucuruí e nós estamos há 5 anos esperando que o contratado para fazer o derrocamento da hidrovia lhe seja permitido fazer o trabalho por questões de licenciamento, né? Então, nós todos que operamos, né, com essa eficiência, negócios de tamanho continental, seja em qualquer modal, né, somos corajosos, somos ousados e temos que lutar contra essa deficiência. Isso reflete uma dificuldade do país, tanto de cultura burocrática, e isso vem crescendo, isso não vem sendo facilitado, quanto de carência de recursos. Não somos um país rico, né? Então, o cobertor é curto, compreendemos isso tudo. A nosso apelo, nosso ponto principal é de que pelo menos o óbvio, o vital, o indispensável, aquilo onde a demanda já está posta, seja feito. E aí eu vou me ater a dois quesitos, né? O Almirante citou aí ranking de competitividade, nos colocando aí uma das 10 maiores economias do mundo, com aspirações e potencial de sentar à mesa dos grandes players globais, né? Como aí no 40º, 70º, ou seja, aquém do que deveríamos ser. Temos um gap a fechar em termos de competitividade para sermos o grande player global e que é a vocação do país. Muito bem. Mas do outro lado, se a gente quer fechar esse gap, a gente tem que ser mais rápido e mais ágil do que quem já está desenvolvido. Mas não somos. Existe um ranking do World Bank também dizendo que no getting permits, ou seja, na obtenção de licenças, nós estamos no lugar 170, de 200 e poucos países. Isso não está sendo facilitado. Obter permissões para implantar infraestrutura, mesmo que com recursos do privado, vem sendo cada vez mais difícil no país, ainda que com base em causas e preocupações extremamente nobres. E eu vou me ater aqui, para não estender os 5 minutos, a Ferrogrão, que é um projeto que já tem a demanda posta, que tem um impacto ambiental com remoção,
redução da emissão de gases de efeito estufa mensurado, e ainda se debate se duplicar a estrada para uma demanda que deve triplicar na próxima década, ainda seria mais sustentável do que fazer uma ferrovia. E aí eu me recordo de um seminário de fomento de logística hidroviário que aconteceu no Brasil com presença, salvo engano, dos holandeses, né, da gestão hidroviária da Holanda no Brasil, né, para contar como é que eles fazem implantação e manutenção das hidrovias, e houve uma questão posta para este senhor. Como é que vocês gerenciam a mitigação da implantação da hidrovia? E o estrangeiro não conseguiu compreender, porque a hidrovia é a própria mitigação do impacto, com redução de acidentes, com redução de mortes no trânsito, com redução de emissão desproporcional de gases de efeito estufa, de CO2, por conta dos caminhões, em função da extrema maior eficiência da hidrovia, que é um modal extremamente desenvolvido na Europa toda. Então, no Brasil, é incrível que se discuta a sustentabilidade numa iniciativa como a Ferrogrão. Ela é o exemplo clássico da infraestrutura cuja demanda já está presente, que a carga é certa, não há risco, e que, obviamente, chamaria investidores para melhoria da nossa competitividade, redução de custos, né, e redução do impacto ambiental. Mas há polêmica, não deveria haver polêmica, não deveria haver o risco de que, para se obter licenciamento de uma infraestrutura que reduz impacto, inclusive de antropização, né, que é a ferrovia, um túnel, não deveríamos estar arriscando discutir isso por mais uma década, como aconteceu na história recente do país com diversas outras obras de infraestrutura, geração de energia ou autonomia alimentar. E é disso que falamos quando se planeja, se projeta num nível muito alto uma grande nação. Você tem que ter autonomia energética, preferência limpa, como é a nossa matriz, prioritariamente, autonomia alimentar e capacidade de defesa, né, indústria aérea, etc. Mas isso já é mais pensado no ambiente militar. Então, o que esperamos é que a sociedade seja mais unificada, tenha uma visão menos pormenorizada, menos compartimentada, ao analisar as grandes oportunidades de investimento óbvio, né? No caso, voltando como exemplificação, a Ferrogrão. Ainda que aparentemente não tenha, a Ferrogrão não seja porto, né? E nós estamos aqui no fórum portuário, os terminais serão servidos por ela, cuja competitividade será aumentada, já estão postos em Miritituba, né, na região navegável do Tapajós, e com o potencial de serem ampliados com outras instalações, alimentando uma logística também hidroviária, através dos rios do norte, né, onde a cada dia existem mais projetos de implantação de terminais de grãos, para exportação de grãos. Então, eu apenas estou colocando o seguinte, como coisa geral para se pensar. A obtenção de licenças para empreendimentos de interesse estratégico com impacto ambiental positivo tem que ser mais ágil do que temos sido no país, né? Este é um ponto que tem que ser debatido, porque quando se fala em agilizar licenciamento, obviamente, se toca num assunto muito delicado, como se fosse algo realmente nocivo ou perigoso, e óbvio, existem empreendimentos no Brasil que foram irresponsavelmente implantados com impactos negativos. Mas, hoje em dia, já existem ferramentas para quantificar, mensurar, mitigar e compensar qualquer tipo de dano ou risco, haja vista as vantagens, tanto de competitividade nacional quanto de mitigação de impacto ambiental, como é o caso desse empreendimento. E, é óbvio, mas existe a ferrovia que vai trazer para o Sudeste e que lá já está competindo. Que maravilha se pudermos, no centro do Brasil, ou no principal núcleo produtivo de grãos do país, termos competindo duas ferrovias, né? Isso é um sonho, né? Para que, de fato, haja a matriz interligada entre rodo, ferro, hidrovia e porto no país inteiro. E viveremos para ver esse futuro, certamente, todos nós. Obrigado. Obrigado, Cleiton. Muito bem colocado. Eu acho que até corroborando um pouco, quando o Brasil Export esteve lá em Singapura da última vez, uma hora eu estava conversando com
o embaixador, que a gente teve a oportunidade de conhecê-lo e teve à disposição da gente, ele foi bem claro de que é muito difícil conseguir investidores para o Brasil para qualquer projeto, seja Greenfield, exatamente pelas dificuldades que ele colocou. Pode fazer toda a lógica do mundo, usar esse terreno, essa área para desenvolver alguma coisa, mas a gente tem um desafio regulatório tão grande, a gente tem tantas questões ambientais que podem ser postas no meio do processo, questões de outros entes do governo e autarquias que podem entrar, que o investidor espera até que alguém desenvolva tudo isso, e aí que acontece o investimento. E muito bem colocado aí pelo Clítio. Bom, dando sequência, vou passar agora para a senhora Silvia Krieger Pella, gerente executiva de Planejamento, Inteligência de Negócio e Performance da Suzano. E, como eu fiz com o Clítio, vou ler também uma coisa que saiu aqui recente no Valor Invest. De janeiro a março, resultados positivos do negócio da celulose foram suportados por volumes fortes e preços melhores. Com desafios na logística global, tendência positiva nos mercados de cartões e tício e recuperação da demanda de papéis de imprimir e escrever. No intervalo, a Suzano comercializou 2,65 milhões de toneladas, volume estável frente ao quarto trimestre, 7% abaixo do verificado um ano antes. Conforme Grimaldi, o aumento de preços de $80 por tonelada anunciado para maio nos mercados europeu e norte-americanos devem ser implementados integralmente. As condições de mercados suportam a implementação integral desses preços, afirmou. A demanda permanece sólida, os desafios na cadeia de suprimento continuam e a oferta de fibra segue restrita, enumerou, referindo-se aos fatores que dão sustentação aos preços neste momento. Então, nesse painel, fica aí o espaço aberto para falar exatamente sobre esses desafios na cadeia de suprimento e outros desafios que a senhora acha pertinente. Perfeito. Primeiramente, boa tarde. É um prazer estar aqui com vocês, falando um pouquinho dos nossos desafios como Suzano. Então, a Suzano, da mesma forma que a Cargill, é uma empresa exportadora. A gente tem uma produção majoritariamente exportadora em celulose. Temos uma produção aí no Brasil dividida entre São Paulo, Mato Grosso do Sul, Maranhão, Espírito Santo, né? Usamos três portos aqui no Brasil, Itaqui, Porto Céu e Santos. E acho que o desafio ali até comentado durante essa questão é um desafio até mais amplo do que só Brasil, né? A gente tem enfrentado nos últimos meses desafios globais da logística, né? E também no Brasil, como até o próprio Clint, eu concordo muito com as palavras dele, de que às vezes, quando a gente faz qualquer projeto, a gente vem com a logística junto com o projeto, né? A gente não se antecipa às necessidades que vai vir de uma expansão de uma fábrica para você já ter uma estrutura logística pronta. Então, quando você aprova um projeto, sem dúvida nenhuma, um capítulo muito importante, viabilizador de qualquer iniciativa de projeto, é você olhar e ter a segurança logística da implantação. Porque a logística, para a gente, ela é a viabilizadora dessa competitividade brasileira e dos grandes exportadores brasileiros. A gente precisa garantir essa logística para conseguir manter essa nossa competitividade no mercado. Então, acho que esse é um grande desafio. A Suzano, acho que é a maioria de vocês deve saber, tem um projeto já anunciado de uma nova planta e, sem dúvida, a logística é um dos fatores fundamentais para garantir para a escolha do local e da garantia de exportação desse volume, tá? Uma planta 100% exportadora. Então, estou muito alinhado com os comentários que o Clint fez de que, infelizmente, a nossa necessidade logística, ela vem sempre depois de um projeto e ela não está preparada antecipadamente. Então, ela é um fator que você tem que considerar ali na sua matriz de escolha, como é que você vai conseguir viabilizar essa alternativa e colocar como investimento privado, porque hoje a gente não tem essas alternativas, né? E ali no comentário que você fez, acho que só trazendo um pouco do cenário, a gente tem esses desafios da cadeia Brasil, então a gente enfrenta aí da mesma forma, não só no único modal, a gente tem o desafio do modal ferroviário, o desafio do modal portuário, então o porto é a nossa caixa de saída ali, e obviamente a viabilidade de um porto, por ser a última janela, ela impacta a cadeia como um todo, então quando você pensa na logística, a gente tem que estar sempre pensando numa produtividade portuária muito boa, porque se qualquer engargalamento acontece no porto, a sua cadeia inteira para trás ela é impactada.
e ela é impactada numa cadeia muito justa, numa cadeia que depende de ferrovia, então a sua produtividade, sua competitividade é impactada. Então, acho que dentro desse ponto, os desafios não são poucos, acho que o Clítio trouxe muito bem aí a questão não só de viabilizar as licenças, mas eu também trago os desafios diários que a gente enfrenta numa operação de um volume tão significativo, então, do que a gente tem que enfrentar e fazer todos esses replanejamentos ao longo do dia para a gente garantir a performance de uma companhia do tamanho de uma Cargill, do tamanho de uma Suzano, né? E trago um pouco desse cenário global, né? Acho que o desafio que a gente tem enfrentado nos últimos meses, ele não é só restrito ao Brasil, ele tem sido um desafio global, a Suzano tem trazido isso, né? Numa questão de disponibilidade aí de volumes de navio, volumes de container, a concorrência que está acontecendo no mercado de container. Então, não só a garantia de uma logística efetiva no Brasil hoje, ela é fundamental, mas também olhar essa logística global. E aqui, acho que para a gente discutir um pouquinho, acho que o que eu queria trazer é exatamente isso, é um pouco desse pensamento de como a logística é fundamental para essas empresas exportadoras, para garantir não só a competitividade, mas a viabilidade do negócio, tanto em termos de novos investimentos que estão sendo colocados, mas como da manutenção da operação. E trazer para a discussão também o desafio que, do nosso lado, a gente tem sido, nos últimos meses, potencializado de não só o desafio local, Brasil, mas o desafio da logística global, né? Quando a gente olha essa cadeia que a gente tem que chegar nos nossos clientes, que estão majoritariamente lá fora, em diferentes continentes. Ok, obrigado. Corroborando um pouco o que a senhora falou aí dos desafios de manter essas cadeias e tudo, eu penso lá na Amazônia, que a gente tem lá no Rio Jari, exatamente uma fábrica de celulose que foi implantada pelo Ludwig na década de 50, 60. E quando eu cheguei como prático na região, aquilo operava de 20, 20 e poucos navios por mês. Só que o que aconteceu? A dragagem que era feita constante no Rio Jari deixou de ser feita. Ao invés dos navios carregarem 10,50, 10,70 de calado, passaram a carregar 7,20, 7,30, você sobe com 6,70, não carrega quase nada. Então, um navio que era para estar carregando 30, 40 mil toneladas de celulose, carrega 5. Aí a operação acaba indo embora. São fatores que você vê que um investidor bilionário americano acreditou numa região que hoje está praticamente falida. Então, realmente são muitos desafios, como a Sara muito bem colocou. E agora eu vou chamar a nossa terceira palestrante, que é a Nadir Moreno, presidente da UPS Brasil. E antes eu vou dar lida aqui uma publicação que houve na transportemoderno.com.br, palavras da própria Nadir, que disse que, abre aspas, a logística deixou de ser um complemento da cadeia de suprimentos para se tornar um divisor de águas na cadeia produtiva, tornando-se fundamental no trabalho de recuperação econômica diante da pandemia global. As novas tecnologias disponíveis estão impulsionando a logística online e permitindo um comércio mais inteligente, com mais eficiência em toda a cadeia de suprimentos, maior visibilidade e transparência, acredita a executiva. Eu imagino o desafio de uma UPS de entregar um e-commerce em alguns rincões do Brasil. Então, abro aí a palavra. Por favor, fique à vontade. Bom, boa tarde a todos. Primeiramente, eu queria agradecer o convite do meu querido amigo César Meirelles para estar aqui com o Brasil Export nessa tarde e parabenizá-los pela organização deste evento que possibilita falar de um tema tão relevante para o setor produtivo e logístico, né? Como você bem colocou, eu represento a UPS no Brasil. A UPS, ela está presente hoje em mais de 220 países e territórios, com mais de 114 anos de existência, estabelecida aqui há 31 anos, com uma estrutura robusta para atender as localidades, as indústrias e o setor, mas nem todo esse desafio todo colocado pelo Clíton e pela Silvia, mas a gente chega lá. Eu trabalho há 30 anos no setor logístico e presido a ABRAE, que é uma associação brasileira das empresas couriers no Brasil, onde a gente tem muita dinâmica e discussão, conversa diretamente com o governo e com todos os órgãos governamentais, justamente para poder acelerar
os processos de tanto na importação quanto a exportação e como a movimentação no Brasil, né? Como bem colocado pelo Almirante no início, o Brasil ele é considerado o maior mercado da América Latina, com diversas oportunidades em todas as indústrias e setores. E a gente vê que a nossa capacidade de produção ela é maior do que a capacidade logística do país. Ele também comentou isso, o Cleiton também colocou. Onde a gente deveria estar acompanhando o desempenho econômico para realizar essas entregas de forma mais segura e cumprindo os prazos de uma forma melhor. Apesar dos cenários otimistas que a gente vê de um crescimento, ainda é possível enxergar muitas possibilidades de melhoria na infraestrutura do país que poderia acelerar o avanço desse setor, né? A CNI, ele divulgou que nos últimos 20 anos, o Almirante também comentou recentemente, mas se você pegar a média dos últimos 20 anos, o Brasil investiu em média 2% do PIB em infraestrutura, quando comparado aos países emergentes, está em 4% ou 5%. Não queria nem comparar com os Estados Unidos, porque ele está sumamente à frente deste número. Então, estamos anos luz ali atrás, e é por isso que a gente vê tantos gaps. A Confederação Nacional da Agricultura, ela previu que até 2020 o Brasil tornaria o maior exportador de alimentos do planeta, mesmo deixando de produzir, em média, 4 milhões de toneladas de grãos pelos desafios na infraestrutura logística, ainda nos tornamos o segundo maior exportador de grãos atrás dos Estados Unidos somente. E os especialistas eles afirmaram que esse cenário pode ser mantido pelos próximos 10, 15 anos, porém a gente entra no problema da logística, que 80% destes produtos eles são transportados pelo modal terrestre, em que a gente necessita maior ainda investimento e mais melhoria, além de toda a segurança e o problema da segurança que a gente vive. Nos últimos dias, nos últimos meses, a gente enxerga ainda um outro desafio, que é o custo do transporte e o preço do combustível, que aumenta cada vez mais, né? No acumulado até agosto, tivemos quase 30% e o diesel 28%, segundo o IPCA. Mesmo assim, o modal rodoviário ele ainda é o mais utilizado no Brasil. O ferroviário seria uma boa solução, porém a gente sabe de que o Brasil ele é um continente, né? Ele demanda um transporte rápido e seguro, mas ele é muito extenso, é muito plural em sua geografia, dificultando todo o desenvolvimento de uma rede de transporte sólida e interligada. Então, a gente vai para o modal aéreo, né? Falando de todos os modais aqui, representando uma logística, que é viável na questão de rapidez, de entrega e de segurança da sua carga, e também possibilita a redução de qualquer tipo de roubo de mercadoria, né? Comparado ao modal rodoviário, que é muito menor. Mas a gente averigua de que essa utilização ela vai mais para produtos emergenciais e de alto valor, justamente pelo preço, pelo custo que tem envolvido neste modal. Voltando em todos os modais, para poder finalizar um pouco, tem ainda toda a necessidade do cumprimento entre fronteiras dos processos aduaneiros internacionais e interestaduais, até que essa inspeção seja realizada, ou seja, mais um fator que intermedia toda essa relação e que acaba gerando bastante ruído, né, entre o consumidor, o cliente, e o tomador desse serviço. Por isso que é muito importante, na verdade, que conte com um parceiro logístico que possa, que conheça e possa mitigar todos esses impactos e esses trâmites que implica na sua cadeia logística, né? Que pode ser agravado no modal marítimo, que, bem colocado pela Silvia, além das exigências e trâmites aduaneiros, possui uma capacidade reduzida de armazenagem nos portos, podendo acarretar em maiores custos e tempo no transporte das cargas. Então, como é que a gente faz para poder atender todo esse crescimento expansivo no Brasil? O e-commerce cresceu 75% em 2020 e a área de saúde exportou em torno de 338 milhões de dólares devido à necessidade dos insumos básicos e saúde, né? Então, foi um crescimento muito rápido no qual a logística
ela teve que se adaptar, se adequar para esse crescimento diante de todos os problemas já vividos e todos os gaps e gargalos que a gente sabe que ainda temos de oportunidade para melhorar, né? Então, uma dica, na verdade, ou na verdade, o que a gente tem buscado é ter soluções para poder trabalhar frente a desafios buscando a tecnologia. A gente acredita que a tecnologia ela é hoje um fator muito importante para poder inovar e permitir aceleração na redução desses gargalos. A UPS tem trabalhado muito com blockchain em algumas localidades, fora, inclusive, globalmente falando, a Silvia colocou que é um foco não só no Brasil, mas globalmente, no registro de informações de forma segura. Trabalhamos com caminhões autônomos e o Big Data para analisar as grandes quantidades de dados, carros elétricos e híbridos para poder contribuir nas entregas mais sustentáveis e de menor custo, ao mesmo tempo que trazendo soluções para o e-commerce, né? Para essa demanda do e-commerce, com alternativa de visibilidade como o UPS My Choice, que permite alterar o dia e endereço de entrega, e o UPS Returns. Bom, na verdade, a mensagem que eu queria trazer na tarde de hoje é que, de fato, temos todos os desafios e temos muitas soluções e muitas alternativas, mas ainda estamos muito longe de poder chegar no equilíbrio, de poder entregar para o tomador de serviço e para esse consumidor toda a eficiência, a garantia, a celeridade com menor custo. Então, temos muitas oportunidades, é muito importante que tenhamos essa discussão para poder todos os aspectos, seja ele tomador, quanto o próprio governo e o privado, as empresas privadas, podemos juntos encontrarmos a melhor maneira para poder continuar, porém acelerar todos esses gaps que estamos vivenciando. Ei, obrigado, senhora Nadir. Vendo aí o avião da UPS, apenas corroborando com o que a senhora falou aí sobre a diferença que existe entre o Brasil e os Estados Unidos. Em 2014, eu fiz uma viagem para Cancún, que passava por Miami, porque eu tinha um congresso lá. Quando terminou o congresso, eu resolvi comprar um notebook da Apple. Entrei no site, digitei toda a configuração que eu queria, era uma sexta-feira, e eles prometiam entregar até o final da sexta seguinte. Na hora que mandaram o link do notebook, ele começou a ser produzido naquela sexta-feira na China. E aí tornou a minha vida um inferno, eu apertando o F5, refresh o tempo inteiro. Mas o resumo da ópera é que, apesar de prometer para a sexta seguinte, eles entregaram na segunda-feira de manhã. Foi produzido, passou pela alfândega, passou por tudo e foi entregue pela UPS, lá nos Estados Unidos. Então, eu acho que hoje, em 2021, a gente não consegue isso no Brasil. Então, agora eu vou retornar a todos os palestrantes para suas palavras finais e com uma pergunta. Vários desafios cada um dos senhores e senhoras elencaram aí, que são os gargalos no Brasil. Mas se vocês pudessem elencar um, qual que seria o foco? Aonde que vocês veem que seria o principal de todos os problemas elencados que mais poderiam, se resolvido, contribuir para a gente diminuir esses desafios que foram mencionados? E vou voltar aqui pela ordem que iniciou. Vou abrir a palavra aí para o Clício. Olha, você comentou, eu não cheguei a reagir ao seu comentário sobre os bons resultados que a Cargill teve, né, no passado recente. A gente passa por ciclos, né, de dificuldades, porque os riscos são geopolíticos, cambiais, climáticos, competidores, a demanda, né? Mas temos emendado bons resultados. O bom resultado no agronegócio significa ter mais de 2%, né? Essa é a realidade que pouca gente conhece. É um negócio monstruoso, com risco enorme, movimentando bilhões de produtos, né? Da origem lá, da fazenda, até o porto, né? Com várias interfaces, e até o destino na China, que seja, né? Nas cadeias totalmente integradas, para extrair essa margem, né? Mas isso é o que faz o Brasil grande dos commodities, voltando no comentário do Almirante também, né? Sim, estamos sendo um país de commodities, né? E os críticos apontam isso como negativo,
como um fator excludente da industrialização, da competitividade da tecnologia, né? E deveríamos dar graças a Deus que somos competitivos nisso, porque não conseguimos nos firmar competitivamente no restante. Talvez, mas não é excludente, né? Não é porque estamos um país de commodities que não seremos um país de tecnologia e de alto valor agregado. Uma coisa nada tem a ver com a outra, né? Ainda bem que temos o nosso potencial de exportar sol, disponibilidade de solo e geração de alimentos para o mundo, né? Como uma fonte de receita nacional. O principal gargalo não está, do ponto de vista do agronegócio, nos portos. Os terminais arrendados e privados têm crescido em demanda suficiente para atender a um crescimento da exportação de grãos brasileiros, que em menos de 20 anos veio de 35 milhões para 160 milhões de toneladas ano. Quadruplicou, ou mais do que quadruplicou. O investimento privado em terminais, né, privativos, né, privados em terra própria ou arrendados, tem dado conta disso. O setor demonstra apetite para investir. O gargalo é a logística complementar, é a garantia do asfaltamento da rodovia, a construção da ferrovia, a liberação daquela hidrovia, as condições operacionais. Infelizmente, isso tem sido também agravado pela questão de obtenção de licenças. Então, eu acho que essa é uma prioridade de governo, né? Viabilizar a logística complementar, porque a parte dos terminais, os operadores das cadeias integradas estão fazendo, mas não é possível para nós construir uma rodovia, né? Ou garantir o licenciamento, o derrocamento de um rio, como no caso do Tocantins, que já tem uma empresa encarregada de fazê-lo há anos, né? Eu acho que é o gargalo, é garantir a logística complementar aos investimentos estratégicos para o grande negócio que sustenta hoje a balança comercial brasileira. Isso tinha que ter outro grau de prioridade, integrado. Isso tinha que haver uma percepção positiva e não negativa, que é o que, infelizmente, a gente vê, muitas vezes, nas narrativas, né? uma percepção negativa do agronegócio brasileiro, né? Como destruidor do meio ambiente, ou como excludente da industrialização, e essas visões, na verdade, não têm amparo na realidade. É isso que eu queria registrar. Agora eu passo a palavra para a senhora Silvia Pella. Bom, acho que o Clício colocou muito bem. Acho que a gente do agronegócio tem uma competitividade e isso não deveria ser visto como ele falou, tem que ser visto como complementar a um desenvolvimento tecnológico. Então, acho que a gente tem que cada vez mais perseguir ambas essas coisas e perseguir, sim, e reforçar a nossa fortaleza como um produtor de recursos naturais renováveis, né? Isso a Suzano tem muito. Quando a gente fala em desafios logísticos e pensando um pouco qual que a gente poderia falar como destaque, sem dúvida nenhuma, concordo com o posicionamento do Clício, que portos a gente tem conseguido, avançou muito bem nos últimos anos. Sem dúvida nenhuma, a logística de chegada aos portos é um desafio, mas eu traria como o principal ponto aqui para ser refletido e para ser pensado é um pouco do timing da antecipação necessária para os projetos logísticos frente, às vezes, às iniciativas de investimento, né? A logística, ela é para os projetos que a gente fala aqui do Suzano, celulose e agronegócios, elas são logísticas complexas, né? Muitas vezes, no caso da Suzano, um dos maiores insumos e a maior competitividade está na floresta, então garantir uma fábrica perto da floresta é fundamental, e aí a logística de escoamento de produto final até o porto, ela tem que acontecer. E o timing, às vezes, da realização desses investimentos, ele é longo, então, muitas vezes, a viabilidade de ter a logística já se antecipando aos investimentos privados é fundamental. Ter esse timing coordenado viabiliza maiores investimentos e, sem dúvida, viabiliza o aumento da competitividade no agronegócio brasileiro. Então, eu traria muito essa visibilidade da gente tentar antecipar os investimentos, e daí isso entra diversos fatores, que é licenciamento, a velocidade que a gente tem para tudo, a velocidade de se antecipar as principais commodities que vão ter aumento numa cadeia de exportação, para já tentar antecipar quais são os movimentos, quais são as ferrovias a serem desenvolvidas e deixar isso como uma forma já, como uma base para a construção de projetos e investimentos
do agronegócio, que é tão competitivo, que tem tanta responsabilidade e sustentabilidade, e que essa bandeira tem que ser levantada e ser reforçada na nossa cadeia de exportação. Ok, muito obrigado. Agora a palavra para a senhora Nadir Moreno. Bom, o meu contexto é um pouco diferente do Clit e da Silvia, né? Até porque eles estão bem correlacionados com as commodities colocadas com o Almirante. E a minha logística está muito mais direcionada para aquela parte que não está muito commodities, até porque vocês fazem todo esse trabalho diretamente com os provedores e os portos e aeroportos, diretamente com eles, né? O maior desafio da logística, na verdade, é entregar exatamente esta mercadoria e movimentar o produto dos nossos clientes no tempo menor possível e no menor custo. E fica muito complicado no Brasil você falar nisto quando os custos eles aumentam e a inflação, inclusive, agora está aumentando, como eu bem coloquei, do combustível, ao mesmo tempo que você tem, na verdade, outros demandantes além de você, nesse triângulo, como fornecedor logístico, você tem um cliente ou cliente do seu cliente esperando algo. Então, é muito complexo você administrar um negócio no qual você tem muitas variantes e muitos modais dentro do seu portfólio para poder ter esta entrega e garantir com que o seu cliente, que bem colocado por você, que nos Estados Unidos você teve a sua mercadoria em tempo, no qual você acredita que no Brasil não seria possível, e não é mesmo, até porque a gente não tem toda essa frequência e essa mobilidade, toda essa infraestrutura no qual seria necessário. A gente sabe até da diferença do nosso país, a gente é praticamente igual em tamanho, só que nós temos uma diferença muito grande em soluções e alternativas e viabilidades de transporte e logística para poder oferecer aqui no Brasil. E eu digo isso como Brasil de maior desafio. E, globalmente falando, o maior desafio, eu visualizo ainda, é justamente a facilitação e a celeridade nos processos e trâmites aduaneiros em todas as localidades, globalmente falando, e até interestadual, diria para vocês, porque hoje temos aí vivendo e vivenciando problemas, gaps, com COFAS, CEFAS, que nos faz, às vezes, tomar mais tempo interestadual do que intrafronteiras, globalmente falando. Então, é importante de que facilitemos e aceleremos esses processos e coloque eles cada vez mais tecnologicamente para que ele funcione de uma forma remota ou mais ágil, facilitando todos esses processos e trâmites aduaneiros globalmente. Obrigada. Muito obrigado, senhora Nadir. A gente vê que, na verdade, os debates que nós tivemos mais cedo, todos remetem exatamente aos problemas que foram colocados aqui. Os problemas de ter o e-paper, os processos eletrônicos, de você ter uma facilitação dos processos para as cargas poderem fluir em tanto de importação e exportação como de internamente. Então, todos os debates, na verdade, foram feitos antes e geram exatamente o problema que esses grandes mencionam. Então, eu agora passo a palavra de volta ao meu companheiro de palco aqui, o Almirante Murilo, para suas palavras e considerações finais. Obrigado. Eu até peço desculpas a Nadir, porque quando eu vi a composição do nosso painel, eu até procurei o Fabrício, falei assim: Fabrício, eu vou falar muito de commodities e a necessidade do Brasil, em função do baixo valor agregado, de ter uma logística forte. Mas eu não sei como encaixar a UPS nisso daí, porque ela trabalha em um outro segmento totalmente diferente, que está passando por momentos de transformação muito grandes, trazidos pela pandemia. Mas aí o Fabrício falou: Almirante, não se preocupe que a Nadir vai tomar conta disso muito bem, realmente o fez. Eu acho que nos deu aqui uma visão bastante atual e muito real do que é o mundo hoje do e-commerce e a importância dele. Eu queria voltar um pouco, então, a falar de commodities, né? O fato do Brasil ser dependente de commodities deveria provocar no país como um todo
um desafio logístico muito forte. Nós deveríamos sempre procurar como nós poderemos, aonde nós poderemos trabalhar para fazer o nosso produto competitivo. A produção já faz isso muito bem. Falta o segmento logístico, que é sempre apontado como a nossa grande dificuldade quando a gente faz a competição com os outros países, né? Por exemplo, no segmento do minério, nós temos uma logística sensacional e a Vale merece todos os reconhecimentos nossos, porque a logística da Vale é simplesmente primorosa. Ela consegue competir com o minério produzido a meio caminho entre o Brasil e a China, e ela chega lá extremamente competitiva. O mesmo acontece com o nosso agronegócio, tanto no grão quanto na celulose, nós conseguimos ser competitivos e produtos que são todos eles praticamente tabelados, regulados pelo mercado, essa coisa toda. Então, nós deveríamos trabalhar fortemente numa política. Foi falado aí muito de processos, né? O processo de licenciamento, de coisas da atualidade, coisas que poderiam simplificar processos aí eletrônicos, tudo isso. Mas eu acho que nós estamos muito carentes ainda de política. Esse novo governo está trazendo um alento muito grande nisso. Tem trabalhado num Plano Nacional de Logística, que nós esperamos vê-lo logo, ele aprovado de uma maneira definitiva, contemplando todos os sistemas nossos, tanto públicos quanto privados, porque nós sentimos que ainda há uma carência ainda da identificação dos segmentos privados, principalmente instalações portuárias nesse novo plano, mas nós precisamos basicamente de uma política setorial muito clara sobre isso. Vou dar um exemplo. Em 2006, aqueles que compartilharam comigo lá o trabalho na ANTAC, viu como nós brigamos para introduzir a nível nacional o estabelecimento de hidrovias junto com a geração de energia, que estava muito forte naquela época em função da crise de 2001. Nós estávamos trabalhando em uma série de represas que nós, naquela época, tentamos implementar um programa para fazer a hidrovia do Telespires Tapajós, por exemplo, que hoje tornaria a Ferrogrão totalmente desnecessária. Hoje nós vamos atrás da Ferrogrão porque não fizemos uma política hidroviária necessária no início desse século, com grandes chances de sucesso, porque nós estávamos trabalhando em construção de represas que a Eclusa seria apenas um complemento dela. O Brasil não tem uma política para hidrovias, é uma pena sobre isso. O Clite falou da Ferrogrão, eu pensei até que iria tocar nisso. Nós vamos fazer a Ferrogrão, mas nós temos um gargalo da saída dos navios pela barra norte do Rio Amazonas. Nós temos que resolver isso. Não é um problema sério, não é um problema caro, mas nós temos que enfrentar esse problema. Isso é questão de política. Nós todos temos que nos envolver nesse processo. Nós precisamos de uma política extremamente positiva para enfrentar os nossos gargalos. Aí nós seremos realmente imbatíveis. Deixa eu ver se eu fiz mais alguma anotação aqui sobre a Silvia falou alguma coisa de time. É justamente desse time que eu falo. Um outro exemplo, quando nós começamos a exploração, o transporte de grãos pelo Rio Amazonas foi iniciado por um projeto da antiga Hermasa, né, da AMAG, que fez um projeto tentativa, se mirando lá o que era feito nos Estados Unidos, pelo Mississippi, e fez um processo que é um sucesso até hoje de transporte do grão por Porto Velho, descendo Madeira, chegando em Itacoatiara. A Cargill também faz isso. Mas isso está sendo tudo feito hoje basicamente com recursos privados. O estudo do canal da passagem da Foz do Amazonas também, os envolvimentos estão sendo todos privados. A praticagem participativamente desse projeto, os interessados estão hoje também trabalhando para investir recursos lá para fazer isso, porque não adianta Ferrogrão garantir 10 milhões, 15 milhões de toneladas ano, se nós vamos ter um gargalo de calado a 11,70 metros na saída do Rio Amazonas. Então, nós temos ainda processos, tem os derrocamentos, que eu não sei se foi o Clito que mencionou, o derrocamento do Tocantins, que já inviabilizou investimentos em Marabá. Nós temos uma série de fracassos de investimentos no Brasil causados por não aplicação de uma política setorial forte na logística brasileira. Então,
Anteontem nós tivemos uma reunião com o ministro do Conselho Nacional e que foi realmente um banho de otimismo para nós, porque o ministro, reconhecendo a falta de recursos públicos para isso, resolveu fazer a autorização das ferrovias e foi um sucesso o primeiro momento. Ele nos antecipou que vai fazer também a autorização de aeroportos futuramente, depois, ao encerrar as últimas concessões que estão previstas. E eu acho que, se nós tivermos uma política bastante definida, o investimento privado vai se encarregar de fazer o resto da nossa logística. Eu tenho certeza disso. Muito obrigado a todos, muito obrigado aos participantes, aos debatedores, Clício, Silvia e Nadir. Muito obrigado, Ricardo, aí pela sua... O Ricardo também é um entendido muito grande aí na região norte, lá há muitos anos, e conhece esses problemas muito bem. Muito obrigado a todos aí pela paciência de nos escutar até essa hora aí. Muito obrigado. Nossos agradecimentos aos participantes deste painel, senhora Silvia Krieger Pelas, senhor Clício Beck Van Bugenhaus, senhora Nadir Moreno, senhor Ricardo Falcão e o almirante Murilo Barbosa. Os senhores podem tomar os seus assentos. Peço para o fotógrafo, por gentileza, fazer uma foto oficial. Muito obrigado. Bem, senhoras e senhores, antes da cerimônia de encerramento e leitura da Carta do Brasil Export, convidamos para fazer uso da palavra o senhor Sérgio Aquino, conselheiro do presidente do Conselho do Norte Export. Estão me autorizando a tirar a máscara. Boa noite, senhoras e senhores. Queria informar que o momento que nós teremos agora, estou aqui falando como presidente do Conselho do Norte Export, mas em nome de todos os presidentes de conselhos regionais, esse momento não é de conhecimento de nenhum dos componentes da estrutura e da organização do evento. Então, é um tipo de motim, a única coisa que foi combinada é que nos chamariam aqui. Então, me permitam aqui, eu estou, como presidente do Norte Export, estou aqui em nome dos presidentes dos conselhos regionais e dos conselhos especializados do Brasil Export. Assim, eu chamo aqui ao palco os demais presidentes para que componham o palco aqui ao meu lado. O senhor Aloysio Sobreiras, do Conselho do Nordeste Export. Mário Povia, Sudeste Export. Gesualdo Silva, Sul Export. Por favor, todos aqui ao meu lado. Edeon Vaz, Centro Export. Centro-Oeste Export. Ricardo Molitzas, Santos Export. Maiara Chaves, Feminino Export. Angelino Caputo, Hack Export. César Meirelles, Internacional Export. Mais para cá, por favor. Caputo, um pouquinho mais para cá. Ficar juntinho aqui, por favor. Oi? Era bom tirar, mas por favor. Agora eu gostaria de chamar aqui, para ocupar o centro do nosso palco, os senhores Fabrício Julião, CEO da Una Eventos. Gostaria também de chamar aqui ao centro do palco
ao lado do Fabrício Julião, senhor José Roberto Campos, presidente do Conselho Nacional do Brasil Export. Vou criar um pouco de confusão na estrutura, mas eu gostaria que também viesse ao palco e ocupasse a outra lateral lá, a Evelyn, o Bruno, a Mariana, o André e o amigo Vitor Souza, que está ali filmando. Por favor, lá na outra extremidade. Nenhum deles sabiam do que está acontecendo agora, posso garantir a todos. Eu recebi o encargo dos presidentes de preparar um texto, que é o que lerei agora, e gostaria que todos, por favor, nos acompanhassem. Oi? Ah, desculpe-me, falha do... Queria convidar também Márcio Delfim, uma falha minha aqui no texto. Ainda bem que tem a estrutura, muito embora aqui no palco, continuou funcionando. Muito obrigado. Eu quero convidar todos para uma breve viagem no tempo. No ano de 2003, vivíamos um momento de inquietações em Santos. Com 10 anos da Lei de Modernização Portuária e o porto praticamente todo arrendado, havia necessidade de se pensar o futuro. As entidades atuantes no setor, juntamente com a imprensa e as prefeituras locais, decidiram organizar um evento para debater a expansão do Porto de Santos. E assim nasceu, em 2003, o Santos Export, com o título Fórum para a Expansão do Porto de Santos. A organização daquele evento foi entregue a uma recém-criada empresa chamada Una Eventos. Nas primeiras reuniões de trabalho, eu conheci um jovem dedicado e comprometido que recebia as missões e sempre buscava rapidamente realizar as suas missões, sempre com algumas inovações. O Santos Export foi se desenvolvendo contando com as propostas inovadoras daquele jovem dedicado e comprometido. Assim, o Santos Export passou a realizar eventos também em Brasília e incorporou viagens para visitas aos portos ao redor do mundo. Com o passar dos anos, a comunidade portuária e aquele jovem dedicado e comprometido começaram a defender que o Santos Export se transformasse num instrumento para debater temas nacionais e que gerasse sua agenda ouvindo os profissionais da área numa espécie de conselho. Infelizmente, esses dois pilares tão defendidos não receberam a atenção dos demais envolvidos na realização do Santos Export e o evento entrou numa fase de instabilidades até que houve a necessidade de repensar tudo. Foi assim que aquele jovem dedicado e comprometido de 2003, mostrando também um atributo de empreendedor, em 2019, decidiu por um recomeço, apoiado por um dos fundadores do antigo evento Santos Export. Para esse recomeço, aquele jovem dedicado e comprometido, buscou um portuário experiente e respeitado para que formasse um conselho que sempre foi defendido no passado. Assim, aquele jovem de 2003, agora como um empreendedor arrojado, juntamente com um dos fundadores do evento e com aquele profissional portuário experiente e respeitado, formaram o conselho do Santos Export, e no ano de 2019, conseguiram realizar um grande evento com a visão nacional e com temas sobre orientação dos próprios conselheiros.
O otimismo reinante na retomada do Santos Export, infelizmente, foi confrontado com a realidade da pandemia. Momentos sombrios se apresentavam para o Santos Export. Porém, aquele jovem de 2003, agora como empreendedor obstinado, em parceria com o portuário experiente e respeitado, lideraram novos saltos. Totalmente apoiados pelos membros do Conselho Nacional, com a nova denominação de Brasil Export e um sistema composto por conselhos e eventos regionais, o momento sombrio foi transformado numa grande janela de oportunidades. De Santos Export, voltado para a expansão do Porto de Santos, temos hoje o Brasil Export como Fórum Nacional de Logística e Infraestrutura Portuária. As mudanças são muito maiores do que a simples troca de nomes. Brasil Export é hoje o melhor ambiente dedicado a fomentar os debates do interesse da infraestrutura e logística e portuária do país. Com essa breve história, os presidentes dos conselhos regionais e especializados do Brasil Export resolveram reconhecer a dedicação e a obstinação desse empreendedor chamado Fabrício Julião. E a sabedoria do sempre portuário José Roberto Campos na condução do Conselho do Nacional do Brasil Export. Também reconhecemos o trabalho da equipe Una Eventos, sempre acompanhada por um dos fundadores daquele Santos Export de 2003, o nosso amigo Vitor de Souza. Obrigado, Vitor. Mas, seguindo a tradição do evento, eu gostaria de ler aqui um breve poema, Fabrício, seguindo a tradição. Um poema de Rômulo Raulzinho, Ir Mais Além. Vencer um desafio, procurar a superação, escapar por um fio e tornar-se campeão. Superar-se a cada gesto, conquistar o infinito, ir mais além do que é certo, ultrapassar o mais bonito. Ir além da superação e conquistar o impossível, ir além da imaginação para vencer o invencível. Fabrício, Campos, Vitor e equipe, nós agradecemos e reconhecemos a dedicação e trabalho de todos vocês. Muito obrigado em nome dos conselhos. Agora, eu gostaria de chamar o presidente Gesualdo para ler e entregar uma placa de reconhecimento para aquele jovem de 2003 e hoje empreendedor obstinado, Fabrício Julião. Gesualdo. De jovem para jovem. Fabrício, um sonho que se sonha só é apenas um sonho que se sonha. Porém, um sonho que se sonha junto é realidade, do mestre Raul Seixas. Parabéns, meu amigo.
Gostaria de chamar também agora o presidente e amigo Aloysio Sobreira para ler a placa e entregar ao nosso amigo portuário, presidente do Conselho, José Roberto Campos. Nenhum homem será um grande líder se quiser fazer tudo sozinho ou se quiser levar todo o crédito por fazer isso. Andrew Conge. Então, para mim, agradecer aos colegas presidentes a generosidade de eu poder entregar isso ao jovem Zé Roberto. Agora gostaria de pedir para a presidente Maiara para ler e entregar a placa de reconhecimento à equipe UNA, entregando a placa à líder Evelyn. O talento vence jogos, mas só o trabalho e equipe ganha campeonatos. De Michael Jordan. Uau, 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 haja coração, hein? Bem, senhoras e senhores, depois dessa linda homenagem, dentro de 2 minutos nós daremos início à cerimônia de encerramento do Brasil Export 2021.